Alô, Massa! Tamo junto aí, direto do Mineirão, aqui no Arquibancada do Galo, para conversar com vocês aqui um pouquinho nesse pré-jogo Galo e Goiás. E aí eu conto com a participação de vocês, deixando aí no nosso chat também as suas impressões do jogo, o que, que você acha que vai ser como que você acha que vai ser o placar, como que o Atlético vai jogar. Você acredita que o Galo realmente está numa crescente, aí está começando a sua curva de alta para poder tentar aí uma vaga na Libertadores? Ou você é daquele mais otimista, que confia piamente em que o Galo será campeão? Ainda dá, matematicamente ainda dá, mas o que o time vem apresentando nos últimos jogos permite que você sonhe, ou você tá naquela do eu acredito? Cara, eu tô muito naquela do eu acredito, viu? Às vezes eu confesso para vocês. É o que a gente queria, né? Mas infelizmente, a gente não pode cravar que o Galo vai classificar. Galera, muito se fala a questão de escalação, como que vem o Goiás, como que o Galo pode jogar. Eu, pessoalmente, aí eu não vou falar, não é o que eu acredito que o Cuca vai fazer, não. Aí é querer ser mãe de Ná. Eu vou falar o time que eu colocaria em campo hoje para enfrentar esse Goiás aí, do Jair Ventura. Eu não me preocuparia tanto em montar aquele meio de campo robusto, até porque eu acho que o Goiás vem para contra-atacar. Então eu acho que um volante é mais do que suficiente. O Atlético, ele começar com uma formação, vamos dizer assim, quando não tiver com a posse de bola, jogar num 4-1-4-1, né, você deixando ali o Alan na frente. Aí você vem com quatro meio-campistas, né? Quatro fazendo como se fossem uma espécie de ponta de lança. E o atacante, que é o Hulk, né? O nosso incrível Hulk. E na questão aí, quando o Atlético estiver atacando... Cara, o Atlético, ele tá com um problema desde o início da temporada, que é não agredir o bloco do time adversário. O que é isso? É você criar situações em que o atacante, ele consiga arrastar a marcação para que abra espaços, e quando acontecer isso, que sempre aconteceu, você ter um meio de campo, você ter um ala, você ter um extremo que entre nesse espaço que foi aberto para receber a bola ali. Então, se o Atlético também, ele pode jogar assim com muita tranquilidade, você deixar os dois zagueiros quando for a fase ofensiva do Galo, tá, pessoal? O Atlético deixar os dois zagueiros com um homem na frente deles dando uma proteção, pode ser o Alan tradicionalmente, e aí você sobe com toda a linha do meio de campo, né? Você tem três ali, cinco ou quatro no meio campo e três no ataque. E aí eu vou mostrar para vocês o que eu imaginaria para fazer isso aí. Meu time seria basicamente esse: Everson, Mariano, Natan, o Júnior Alonso e o Guilherme Arana. O meio de campo com Alan, Zaratio e Inácio. O ataque, Pavon, Hulk e Keno. Então, quando o Atlético estivesse atacando, eu teria ali os dois zagueiros, o Alan, e aí eu subiria ali para a linha média o Mariano e o Arana. Numa eventualidade, o Alan poderia descer, né, para ajudar, e aí você coloca o Zaratio marcando. Outras vezes, com o Alan subindo, o Zaratio subindo, você traz o Mariano para poder ficar no lugar do Alan, porque assim, se o Zaratio vai para o lado direito para dobrar ali na direita junto com o Pavon, né, aí você coloca o Mariano no meio e sobe o Alan para dar o primeiro combate ali no meio campo. O contrário também funciona, e funciona muito bem. Se você precisar de colocar o Arana subindo ali, ou que não seja o Arana, você sobe o Alan para cobrir o Arana subiu para dobrar com o Keno, você tem aí a opção de trazer o Zaratio ou trazer o Mariano para fazer essa proteção aí no meio campo.
não vai passar aperto, a não ser que o Atlético caia naquele mesmo erro, né? Caia naquele mesmo erro de alguns jogos, de subir demais, de deixar os seus zagueiros depois do meio campo. Ah, galera já tá na festa aí. Então assim, do Atlético subir demais a linha de meio de campo, e aí sim eu acho que ele ia se expor demais. A gente tá aqui aguardando, a gente tá a 3 minutinhos de sair a escalação do Galo, né? Então a gente, nós estamos acompanhando aqui nas redes sociais para saber a hora que vai sair o Galo. Deixa eu inclusive ver aqui no nosso auspicioso Twitter, se vocês já têm aí, eu não sei que, se já saiu a escalação do Galo. Ainda não saiu a escalação do Galão. Mas eu acredito, cara, sinceramente, eu tô falando o que eu faria, mas eu acredito, assim, piamente, de que o Galo faria com muita tranquilidade, jogaria com muita tranquilidade nesse esquema aí, né, de jogar no 4-3-3, e esse 4-3-3, ele no momento defensivo, na fase defensiva, viraria um 4-1-4-1. Né? Na fase ofensiva, um 3-4-3, né? Às vezes um 2-5-3 até, por que não? Gente, o Atlético, ele tem que agredir o adversário. Ao Atlético não basta empatar. E é uma coisa que a gente tem que ficar realizar. A gente tem visto isso acontecendo nos jogos do Atlético. O Galo, ele... O tempo vai passando e parece que a equipe ela começa a ficar ansiosa. Parece que vai ficando ansiosa para poder fazer o gol, quando o Atlético não faz o gol. Do mesmo jeito, é um outro problema. A ansiedade, quando não faz o gol, ela abre espaço, às vezes, para o relaxamento quando o Atlético ele faz o gol. Geralmente a equipe tem relaxado. Eu não sei se vocês têm essa opinião. Mas tem um pessoal aqui resenhando aqui do meu lado. E eu não sei se eles têm a mesma opinião. Deixa eu ver aqui. Ô Vinícius, vem cá, fala comigo um negócio aqui. Eu tô aqui falando com o pessoal que um dos problemas que eu tenho visto no Atlético nessa temporada é o Atlético faz o gol e às vezes relaxa, que eu acho que é muito de cabeça. E muitas vezes o Atlético, o gol não acontece e a equipe acaba ficando ansiosa. Você acha isso ou você acredita que eu tô falando bobagem? Boa tarde. Fala, Julião. Boa tarde, pessoal. Concordo, Julião. Acho que o Atlético, essa temporada, tem sido um time sem confiança, né? Quando faz um gol, fica naquele meio termo. Não sabe se vai pra cima pra matar o jogo, não sabe se segura o resultado. Ano passado, várias vezes, o Atlético fazia 1-0 e tinha a segurança, a convicção de que se não matasse, pelo menos ia segurar o resultado. Esse ano, não. Então, várias vezes o Atlético saiu na frente, acabou tomando empate, a virada, muito em função dessa desorganização que aconteceu também, mas de falta de confiança mesmo. Então, faltou o Atlético muita maturidade em muitos jogos, principalmente nos jogos contra Palmeiras e Flamengo, né? Copa do Brasil e Libertadores, 2-0 contra o Palmeiras na Libertadores, era goleada, acabou o jogo. Mas o Atlético não teve a maldade de segurar o resultado, acabou sofrendo empate. Contra o Flamengo também na Copa do Brasil, 2-0 seria um resultado espetacular, mas não teve também a competência de segurar o resultado, sofreu um golzinho no final que fez muita diferença no jogo da volta. Tomara que a situação mude daqui pra frente, né, Julião? E agora aproveita e fala suas redes sociais aí pra galera te seguir também, né? Acompanhar você. @VAndradeFM lá no Twitter. No Twitter eu interajo mais sobre futebol, no Instagram fico mais acanhado em termos profissionais. De segunda a sexta? Segunda a sexta eu tô lá na TV Horizonte, né? Pessoal que quiser acompanhar também, tem o programa lá, o Abrindo o Jogo, 12:30, apresentação do querido Paulo Azeredo, nosso colega de imprensa. E aí eu tô lá alguns dias na semana, mas o programa é de segunda a sexta, 12:30. Valeu, Julião, valeu, galera. Pois é, rapaziada. E aí eu falar essa questão de escalação. Quem gosta de falar de escalação é o Botelho. Ele tá aqui do meu lado também, escondido. Não adianta ele querer fugir, não. Eu vou até colocar a escalação aqui na tela e vou chamar o Guaió. Já saiu. Ô, Botelho, vem cá, Botelho. Chega aqui, Botelhão. Vem cá, cara. Olha só.
Essa é a escalação que eu imaginei, tá? Colocar aqui na tela pra galera. Boa tarde, Botelho. Fala comigo. Boa tarde, Júlio. Boa tarde a você que acompanha aqui o arquibancada. Dá licença, tá? Dá o microfone aqui, por favor. Boa tarde a você que acompanha aqui o canal do Júlio, arquibancada. Expectativa altíssima, né, Júlio? O Atlético não vem embalado, mas vem confiante depois de uma vitória em um jogo que não foi legal. Aquele jogo contra o Coritiba. Mas era importante a vitória e ela veio no minuto final. Eu acredito que o Atlético do Cuca vai ser o mesmo que iniciou a partida contra o Coritiba. É a escalação que eu imagino. Até mesmo com o Nacho, que foi crucial na partida. O Pedrinho também, gostei da participação dele. Eu imagino esses dois jogadores, além do Allan Kardec, que a massa tem pedido no time titular, esses jogadores no banco de reservas. E eu acredito hoje o Atlético mesmo que iniciou aquela partida para dar uma continuidade e quem sabe já se acertando com o passar dos jogos em uma escalação base, dando espaço cada vez mais, tanto para o Kardec quanto para o Pedrinho, além do Nacho, que é muito importante, né, Julião? Maravilha, olha só a escalação que eu tinha imaginado se eu fosse treinador, ó. O Everson, Mariano, Nathan Silva, Júnior Alonso e Arana. Meio de campo, Zaracho, Alan e Nacho. Ataque, Pavon, Hulk e Keno. Eu acertei ou não? É, praticamente o mesmo time, né? Então é isso, tô junto com o Julião. E é só um detalhe muito importante, né, Júlio? Porque... Ainda não. Daqui a pouco a gente confirma. Só pegar aqui, ó, porque tem alguns números aqui, a questão, não sei se você já passou para sua turma, porque é importante olhar a situação do Atlético, eu tenho aqui nas minhas anotações, a situação de pendurados, porque o Atlético não tem poucos jogadores pendurados, não, eles são jogadores importantes. Vamos aqui dar uma olhada aqui, ó. Everson goleiro, Rubens, Mariano, Alonso e Alan. Então aqui a gente está praticamente falando de 1, 2, 3, 4 titulares, além do Rubens, que é muito importante, aproveitou, tem aproveitado muito essa temporada 2022 as suas oportunidades. Ainda mais pensando que o Guilherme Arana é um jogador que está em viés de baixa. O Arana não está bem fisicamente, o Atlético tem explorado muito o lado esquerdo. Essa escalação, né? Fala aí, Julião, para o seu público aqui a escalação aí, ó. É que fala? Vai lá. Olha lá, Everson, Mariano, Nathan Silva, Alonso, Arana. Olha o meio de campo. Alan, Zaracho, Nacho, Pavon, Kenny Hulk. Ou seja, da escalação do jogo passado, sai já aí, vem Nacho Fernandes. Aí. Escalação do Júlio. Beleza, ô Botelho, fala pra galera as suas redes sociais aí, pessoal, te seguir, te acompanhar o seu trabalho, que você faz com qualidade e com extrema competência. Twitter e Instagram, mais o Twitter, né? O Instagram eu uso mais para o particular, para o pessoal. Twitter, @MarcosVSBotelho, tô lá diariamente, ou nem tanto, mas tô lá sempre passando algum pitaco, alguma informação, pode acompanhar por lá. Valeu, Botelho, tamo junto, velho. Galera, é o seguinte, ó. Então, com isso, com a escalação passada, os times estão começando a subir agora pro túnel. A nova determinação da CBF, a gente não pode mostrar campo, torcida, o escambau A4, mas os times devem chegar agora para fazer aquele aquecimento, aquela coisa toda. Vocês já têm a escalação. Eu fico por aqui, agradeço cada um de vocês a moral que vocês deram, o like que vocês deram. Se você não é inscrito no canal, aproveita agora, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e a gente volta amanhã no Arquibancada do Galo com um papo de arquibancada amanhã à noite. Vamos bater aquele papo com você, já trazendo o resultado do jogo. Tá falado, galera? Grande abraço pra vocês, muito obrigado pela moral e vamos Galo, né? Vamos Galo, vamos torcer pro Galão aí partir pra cima, beleza? Bora pro Arquibancada!